Gleice, eu queria te perguntar sobre comunicação. Como é que está sendo elaborado também dentro do próprio Partido dos Trabalhadores, além do governo, a política e a concepção de combate ainda a esse, digamos, a esse problema que o Brasil tem, essa doença chamada bolsonarismo. Como é que vocês estão trabalhando nessa questão? Pois é, Conde, isso tem sido um desafio constante para nós, né? Porque desde 2013, com aqueles acontecimentos que nós tivemos no Brasil, depois o golpe com a presidenta Dilma, toda a perseguição do Lula, a perseguição do PT, as inúmeras, não, milhares, milhões de fake news que rodaram por aí, a gente tem o desafio de melhorar a comunicação, principalmente nas redes sociais, levar informação e combater essas fake news. Eu acho que nós demos passos importantes, conseguimos avançar, né, estruturar através do partido uma rede de informação, principalmente com a nossa militância, com a base social mais próxima, levando todos os dias as informações corretas, dizendo o que é fake news, dando elementos para o nosso para a nossa militância combater essa fake news. Eu acho que o PT hoje está muito melhor preparado do que estava, com certeza, há 3, 4 anos atrás. Precisamos melhorar ainda, muito, né? Muito, e estamos investindo nisso. Então, o PT se prepara para melhorar as suas redes sociais. Ao lado disso, a gente também tem incentivado muito as nossas lideranças a melhorarem as suas redes individuais. Os nossos deputados, nós temos uma bancada hoje de 59 deputados federais, é uma grande bancada, então a gente tem orientado para que cada deputado, deputada, tenha redes fortes para poder fazer esse combate, também poder falar das ações de governo, falar das nossas políticas e levar verdade às pessoas. Estamos fazendo isso também com os movimentos sociais, para que também sejam, né, movimento sindical, movimento popular, para que também sejam transmissores, né, e retransmissores das notícias corretas. É óbvio que isso exige um pouco de tempo, exige preparo, auxílio, né? Muitas pessoas ainda têm dificuldades de utilizar as redes com mais velocidade, mas eu tenho certeza que nós vamos conseguir. Esse é um dos objetivos principais do PT esse ano. Além de melhorar a sua própria rede, que eu acho que nós avançamos muito. Hoje, se você pegar em termos de partido político, o PT é disparado o partido que tem a melhor organização e atuação em redes sociais, né? O Facebook com maior número de pessoas que participam, o YouTube, o Instagram, também o WhatsApp. Então, a gente tem dinamizado muito isso dentro da nossa base, da nossa militância, mas nós queremos também ajudar que os nossos parlamentares tenham isso e façam isso, né? Não só os deputados federais, mas também estaduais, vereadores, ajudar os movimentos sociais e as nossas lideranças, para que também se apoderem desse instrumento, e levem à população a verdade, combatendo as fake news. E penso que o governo também vai tomar medidas nesse sentido, para que possa veicular as notícias corretas e combater as notícias falsas.